And on a scale from 1 to 10, you can't use 7. What would you rank yourself? Fresh race out of the shower, just you. 7. Can you use 7? That's why 7 is the most common answer. Really? It's a default answer for most people because they don't want to go too high, they don't want to go too low. Um, well, no, um, it ain't a default answer for me. Well, I would, let's see, I'll give you a 9. I will give you nine because you have the facial symmetry and you get additional points for eyes. Full lips. See, it, it's not a, it's, I'm an actual image consultant. But you have a symmetrical face. Tá vendo aí, meus queridos? Se a Nicki Minaj, esse fenômeno aí do pop mundial, se ela se deu nota 7, Coitada das medianas que ficam querendo inflar o ego delas aí, meus queridos. <laughs> Meu amigo, vamos lá. Você viu aí essa introdução, desse bate-papo aí que a Nicki Minaj teve. Com Kevin Samuels, né? Pra quem não conhece, o Kevin Samuels é um cara que tem produzido muito conteúdo na gringa nos Estados Unidos. Eu já acompanho ele há muito tempo, desde antes dele estourar. Recomendo que você veja o trabalho dele. Mas é isso aí, meu querido. Você entendeu do que, que a gente vai falar hoje? A gente vai falar. Dessas medianas aí que ficam querendo inflar o ego delas e se achando, mas na verdade elas não passam de mediana, meus queridos. Mas antes de eu me aprofundar nesse tema, aproveita para deixar o seu like aí, se inscrever no canal e também clicar no sininho para ativar as notificações e você receber um aviso sempre que eu fizer um vídeo novo. Vamos entrar de sola nessa parada então, meu amigo. Como você viu aí no vídeo, o Kevin Simmons perguntou né que nota a Nicki Minaj se dava, ele falou que não podia usar 7, ela acabou usando 7. Enfim, vamos trocar uma ideia sobre essa parada. Ai, Bruno, você e essa história de querer dar nota, não sei o que. Minhas queridas, o negócio é o seguinte: eu já falei para vocês que eu mesmo me dou nota 5 e um excelente dia assim eu vou me dar uma nota 6. E aí, de repente, alguma querida vai falar: ai, Bruno, mas você só fala mal de mulher, chama de mediana, não sei o que. Uá, mas vocês. Não menosprezam e humilham o homem mediano, já, já virou até brincadeira aqui entre nós, essa história do assalariado, virou meme. Assalariado quanto? Para muitas das queridas aí, assalariado é, é ofensa, é xingamento, tá ligado? Quando na verdade a maioria gritante da população brasileira, não só de homem quanto de mulher, é assalariado e não tem problema nenhum nisso. Então, a é o seguinte, ó, nem adianta vir com esse papo, porque ninguém aqui tem nada contra mulher. Ninguém aqui tem nada contra a mulher mediana agora. A parada é a seguinte: eu morro de amor pelas boas mulheres, pelas mulheres respeitadoras, que se dão a respeito, que respeitam a si próprias e respeitam os homens. E eu também morro de amores pelas mulheres médias, pelas medianas, que são boas mulheres, que se dão ao respeito, que respeitam nós homens agora. Mulher mediana, nota 5, aí no máximo 6, que se acha nota 8, entendeu? A última bolacha do pacote, egocêntrica, narcisista, que humilha e menospreza o homem. Mediano, essas para mim não valem nada mesmo, e meu irmão, a gente vai criticar sim aqui essa atitude da mulher ser mediana, se achar a deusa rara e eu quero tudo, eu quero o máximo, porque o, o máximo para mim é o mínimo e eu mereço tudo só porque eu sou mulher. Essas é óbvio que eu vou criticar, mas enfim. Eu não sei se foi brincadeira aquilo ali ou se foi sério, mas a Nick Minaj se deu nota 7, né? O que eu acho um negócio muito legal, assim, um, um belo gesto de, de humildade e bom senso por parte dela. E provavelmente ela se acha mais bonita do que aquilo, mas ela jogou a nota dela ali um pouco para baixo. Como eu falei, galho, fantástico isso. E isso, humildade e bom senso, é exatamente. O que falta nessas mulheres medianas aí que ficam se achando, entendeu? Que um top, a cara de reboco de alto valor, entendeu? E começa a se achar a deusa rara, quando na verdade ela não passa de uma mediana. E além disso, elas ainda ficam menosprezando e humilhando o homem médio, né? Chamando de assalariado. Ai, nossa, ele tem um coça, ele tem um palho. Ai, que perdedor. Meu irmão, brincadeira, né? Então essa é a questão, o problema dessa mulher moderna aí, da, da mediana de fato, né? É exatamente esse é falta de bom senso e humildade. E, e óbvio, né? Associado a, a essa falta de bom senso e humildade, um excesso de narcisismo e egocentrismo, que são duas características assim, que não é que isso é ruim na mulher, isso é ruim em qualquer pessoa. Um homem que é excessivamente narcisista e egocêntrico, só, só pensa nele, só quer encher a bola dele, só quer se jogar para cima e ainda joga as outras pessoas para baixo, é óbvio que eu vou criticar um camarada desse. Só que com as mulheres é isso que acontece, velho. Elas sempre jogam, não vou dizer sempre, né? Quase sempre quase todas, né, meus queridos. Não vou falar que são todas, mas quase todas vão jogar a nota delas para cima, principalmente com o uso dessa feitiçaria aí, né, meu amigo, que é maquiagem e tal. Então, a garota ali nota 5 normal, 6, seis, começa, 6 seis é bonitinha, né? Aí essa garota maquiada com essa feitiçaria aí, é óbvio que ela consegue virar uma 8, às vezes vira até uma 9. Mas é isso. Tira o reboco da cara, o que fica, o que resta, o que sobra, meus queridos. É uma mediana, é apenas uma mediana narcisista que se acha. como eu falei, não vem vocês querer tirar de contexto que eu tô falando aqui, não? porque eu acho sim que a mulher ela tem que se valorizar, ela tem que aumentar, autoestima dela, tem que melhorar a forma como ela se enxerga o valor dela e principalmente não só inclusive como principalmente através da beleza. assim como vocês homens, eu falo para vocês se cuidarem também. mas olha só, mas aí a mulher tem que se valorizar não pelo quão ela acha que ela é bonita em um, em um gesto egocêntrico e narcisista e sim pelo que ela é, de fato bonita. E eu, como eu falei, assim como eu falo para vocês, homens, investirem em vocês mesmos e se valorizarem, e puxar um ferro, dar um trato aí, melhorar seu corte de cabelo, fazer um tratamento de pele, melhorar seus dentes, é óbvio que isso é uma coisa que a gente tem que buscar pra gente melhorar a, a, a nossa autoestima, pra gente melhorar o nosso amor e respeito próprio. Mas não assim, ficar se, se, se hipervalorizando, entendeu? É, narcisisticamente falando, se achando a última bolacha do, do pacote. E ainda ficar diminuindo e menosprezando, humilhando outras pessoas. Então, essa que é a parada. É óbvio que eu acho o máximo a mulher se valorizar, a mulher investir nela, se sentir melhor com ela mesma, se sentir mais bonita. Mas, daí, a mulher, para aumentar o ego dela, ficar se achando a mais gata do pedaço, entendeu? Quando na verdade ela não passa de uma mediana. E ainda por cima, menosprezar e diminuir o homem mediano que que tá na mesma faixa ali dela, aí dá licença, né? A quanto? Então, meu amigo, a questão aqui é essa. Simplesmente faça igual ao nosso mestre Esqueleto, meu querido. Simplesmente fuja. <laughs> De mulheres medianas que se acham, entendeu? E menosprezam, diminuem homens medianos, chama aí os camaradas de assalariado, fala que o cara que tem um palho, que tem um corsa, que o cara é pobre, não sei o quê. Aí você pode virar para mim e falar assim: "Ah, Bruno, mas como que eu vou saber se a garota é assim? Como como que eu vou saber se ela tem essa atitude, se ela age desse jeito?" Meu amigo, as mulheres hoje, elas estão, olha só, o Instagram delas aquilo ali, na verdade, é um confessionário, meu querido. Então, para você saber isso, é muito simples. É só você conferir o Instagram dela. Ver o que ela costuma falar. Que tipo de publicação ela costuma colocar no feed dela. Que tipo de story ela costuma postar. Principalmente aquelas tonta, aquelas tontiane. Que assim, o camarada manda um direct pra ela. A garota, assim, printa o, o que o cara mandou. Às vezes o cara. Às vezes os caras mandam umas paradas erradas mesmo. Assim, às vezes o cara não mandou nada demais. A garota printa só pra ficar se mostrando, entendeu? Ai, olha que esses homens lá caem correndo atrás de mim. Então é isso, brother. Simplesmente. Observe o confessionário das mulheres, meus queridos, que é o Instagram. Hoje, pelo Instagram, você consegue entender, você consegue saber perfeitamente com que tipo de mulher você tá lidando. Então, se ela faz publicaçãozinha desse tipo, se achando a última bolacha do pacote quando ela é mediana, ou se ela segue mulherada e fica repostando coisa desse tipo, você já tem a resposta, meu amigo. E aí, faça como o esqueleto, meus queridos. <laughs> E agora a vez importante, meu amigo, se você quer ter uma atitude mais masculina, você precisa baixar meu book grátis Homem de Alto Valor, porque nesse book eu vou te dar algumas dicas avançadas de como melhorar a sua atitude, a sua autoestima e você se tornar aquele homem que você nasceu para ser, beleza? Agora eu quero saber o que você achou desse vídeo. Você já conheceu alguma mediana que se acha, meu querido? Deixe seu comentário aqui embaixo porque o seu feedback é muito importante para mim, beleza? Se você ainda não é inscrito no meu canal, aproveita para se inscrever para você continuar acompanhando meus vídeos e se você ainda não baixou meu e-book gratuito de alto valor, o link tá aparecendo aqui, beleza? Hoje a gente vai ficar por aqui. Um abraço e até a próxima.